Bom dia, Caio. Fala um pouco sobre o colar de adestramento. Qual o melhor? Como usar? Qual parte do adestramento pode ser usado? Valeu. Cara, tem vários modelos de colares e cada um tem a sua função. O colar de elos é aquele elo liso de ferro. Ele funciona bem para dar direcionamento para o cachorro e até mesmo algumas correções. Ele funciona melhor aqui na base do cão, do pescoço do cão, na base superior. Colar de elos lisos de ferro. Ele funciona também para você jogar com o cachorro um jogo de estratégia de tirar o ar e devolver o ar. E isso você consegue facilitar o direcionamento do cachorro com esse jogo também. Também é uma possibilidade, ok? Ele também pode servir para você dar tranco de direcionamento na parte de baixo do pescoço do cão. É possível? É possível. Depois você tem uma guia unificada, que também tem a mesma função, só que ela é de cordão de nylon, uma corda de nylon. Que pode ser usada com maior efetividade também na base superior do pescoço do cão. Lembrando, esses dois colares, eles trazem uma comunicação que já foi pré-estabelecida na natureza pela mãe. Uma comunicação que já foi pré-estabelecida pela mãe. A mãe, ela pega e morde o pescoço dos seus filhotes na hora da comunicação, na hora que ela precisa aplicar uma correção. Então, lembra de uma coisa: correção através de colar do pescoço do seu cão é algo natural para ele, pode não ser natural para você. Mas lembra, para a natureza canina, isso é natural, isso é normal, faz parte.